Seja bem-vindo à aula 6, em que vamos fazer a explicação e resolução da atividade 6, página 164, do caderno do aluno, volume 4, do segundo ano do ensino médio. Então, nessa aula 6, eu não passei como lição de casa, porque tem um problema que ele não apresenta a resposta correta. Teve erro de edição do caderno, certo? Então, eu vou mostrar para você aqui. Essa é uma questão da FUVEST 2006. Eu vou mostrar então como é que resolve esse tipo de questão. Ele diz o seguinte: a partir de 64 cubos brancos, todos iguais, forma-se um novo cubo. Em seguida, esse novo cubo tem 5 de suas 6 faces pintadas de vermelho. O número de cubos menores que tiveram pelo menos duas de suas faces pintadas de vermelho é. Perceba que o enunciado ele é bastante simples, mas se você não ficar atento, você pode se perder. Primeira coisa, ele diz o seguinte: que eu tenho 64 cubos, certo? Então, e que são todos iguais. E aí ele forma um novo cubo. Então, esse novo cubo é esse cara aqui, ó. Então, perceba, ó. Vamos de fatiar aqui. Imagina que isso aqui seja um pão. E vamos fatiar esse pão aqui, ó. Ele está aqui, é riscado em cubos. Então vamos fatiar esse cara aqui, ó. Vamos cortar aqui, certo? Vamos fazer esse corte aqui. A gente vai fazer mais um corte aqui. A gente vai fazer um outro corte aqui. O que aconteceu? A gente ficou com uma, duas, três, quatro fatias. Cada fatia dessa, vamos contar quantos cubos tem, ó. Tem um cubo aqui, dois, ó. Então um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, cada fatia dessa tem 16 cubos, certo? Então, se aqui é 16, essa tem 16 também. Então, 16 com 16 vai dar o quê? 32. 32 com 16 vai dar o quê? 48. 48 com 16 vai dar o quê? 64. Então, esses 64 cubos que ele está falando é esses caras aqui. Quando eu fatiei aqui, eu obtive essa explicação para você de cada fatia 16 cubos, e como são 4 fatias, eu tenho 64 cubos. Ele falou então que formou esse cubo maior aqui, ó. Certo? Vou só apagar isso aqui. Então, ele formou esse cubo maior aqui. Aí, ele fala que 5 de suas. De suas 6 faces irá pintar de vermelho. Então vamos imaginar o seguinte: que ele não pintou aqui embaixo, certo? Então ele pintou aqui, pintou aqui, pintou aqui, aqui e aqui do lado. Então ele pintou, certo? Então ele pintou todas essas faces aqui. Então ela pintou tudo isso aqui. Beleza, então vamos imaginar que tudo isso daqui está pintado de vermelho. E aí ele fala: o número de cubos menores que tiveram pelo menos duas de suas faces pintadas de vermelho. Então ele fala, como ele fala pelo menos duas, significa que o cubo pode ter tido mais de duas, mais de dois cubos menores pintados, mais de duas faces dos cubos menores pintados de vermelho. Entendeu? De novo. Ele fala o seguinte: o número de cubos menores que tiveram pelo menos duas de suas faces pintadas de vermelho. O que significa isso? Pelo menos duas. Então, que cada cubo aqui, ó, ele quer saber quantos cubos aqui eu tenho pelo menos duas faces pintadas de vermelho. Não significa que o mínimo tem que ser duas, mas eu posso ter um cubo com três. Não existe empecilho para isso, certo? O mínimo é dois, certo? Então vamos lá. Então, se a gente observar, então tem esse cubo aqui, esses cubos todos aqui da extremidade, ó, eles são pintados duas, ó, que ele pinta desse lado e pinta do outro lado lá. Então vamos pintar esse cara aqui, ó. Então esse cubo aqui, certo? Já foi. Que é dessa fatia, essa extremidade. Logicamente, esse também, ó. Esse daqui, ó. Que é esse cubo aqui, que ele pintou isso daqui, ó. Certo? E esse cubo seria o que está lá. Essas extremidades. Da mesma forma, essas aqui. Da mesma forma, essa outra aqui. Então, se a gente observar, a gente vai ter o seguinte: a gente vai ter só aqui, vai ter 4 com mais 4, 8, com mais 4, 12, com mais 4, 16. Então, vamos escrever aqui: a gente já tem 16 cubos.
Aí a gente vai agora aquele que foi pintado que aqui por aqui, os outros que faltam. Então aqui eu tenho, ó, um aqui pintado que são duas faces pintadas. Eu tenho esse também com duas faces pintadas. Então, ó, esse com duas faces pintadas, esse daqui, esse também e esse, ó, que esse daqui, esse é igual a esse, esse aqui é igual a esse, a esse. Então vamos lá. Quantos a gente tem até agora, ó? Então, a gente tem 16 com esses aqui. Então, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Opa, isso aqui não conta não. Isso aqui já contou. De novo, a gente está contando. Vou até marcar aqui de outra cor para a gente não se perder. Vamos contar, marcar o que a gente vai contar. Esse, que foi o que a gente marcou agora. Então vamos lá de novo, para a gente não se perder. Então, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Então, o total que a gente tem aqui, ó, é 24, certo? Porque a gente não está contando aqui embaixo? Porque lembra que embaixo a gente não pintou? Porque ele só vai pintar 5 das 6 faces. Então, a face de baixo a gente combinou que não iria ser pintada. O que iria ser pintada é essa face, essa, a do lado de cá, aqui de cima e a do lado de lá. Então, a gente tem, nesse caso aqui, o total de cubos menores é de 24 cubos. Só que se você olhar aqui na resposta, você não vai ter 24. O que a gente pressupõe, então? Que aqui onde está 4 é para ser, então, 24. Certo? Então você pode fazer de duas formas: ajustar isso daqui, colocando aqui um 2 e marcando essa alternativa como verdadeira, ou a gente pode A, B, C, D, E, F, adicionar uma alternativa F e colocar lá como 24, certo? Então isso fica a seu critério. Eu não vou entrar nesse mérito. O caderno veio com defeito, então se veio com defeito a gente pode abrir espaço para a gente fazer o que a gente quiser. Então nesse caso eu te dou duas opções: ou você faz isso aqui, adiciona um 2 aqui e marca isso como a resposta correta 24, ou você chega lá no final, adiciona a letra F e coloca 24 como resposta verdadeira. Por hoje é só, fico por aqui. Qualquer dúvida, poste nos comentários e até a próxima. Lembrando que na próxima aula a gente vai trabalhar já a explicação sobre volume. Então a gente vai começar a trabalhar volume. Então fico por aqui e fui.